aí, galera, tudo beleza com vocês? Então, hoje tô trazendo aqui mais um vídeo de tal que tô Corrida do Ouro. Ó, e hoje a gente vai jogar a corrida. Gente, vocês têm que baixar esse jogo, velho. Ele é muito bom, o tal que tô Corrida do Ouro. Ele é muito bom. É por isso que ele é a Outfit 7, que é criadora do meu Talk Tom. E bora pra partida. Let's go! Bora ver se desse trouxão aí, ó. Desculpa aí pela notificação. Ah, gente, aquele outro vídeo ali que eu postei lá do que eu joguei com o Kim. O Kim é um grande amigo meu. Ele tem 4 anos de troféus no Brawl Stars. E ele é um grande amigo meu. Antes, assim, eu já caí na batalha com ele. E eu caí na batalha com ele. Aí eu caí com ele mais uma vez. Eu perdi mais ele, mas como que não? Como que não é um daqueles trouxão não que confia em time? Ele não confiou, mas tem aquele negócio de Sugisted que os caras que caíram na mesma partida que você pode adicionar. King é um velho amigo meu, hein? A maioria do tempo eu chamo ele pra jogar Robo Rumble, mas hoje ele não quis jogar Robo Rumble não, porque ele tava sem ticket. Eu falei assim, eu não posso ficar aqui, deve ser porque não tinha ticket. Para continuar, comenta aí, hashtag tal que eu tô Corrida do Ouro, se você gosta desse jogo, velho. Só pra eu saber. Agora vamos pra gameplay do campanha. Gameplay do campanha aqui, a gente vai jogar. Pouco. É, 50 anos de ouro. Sim, beleza. Opa, o reino dos doces. O reino dos doces. Let's go! Reino dos doces. Gente, eu sou muito esperto. Eu sei muitas coisas do Brawl Stars, eu sei muitas coisas, tipo assim, em game room, quer dizer, em sala de jogo, entendeu? E sei lá o que mais o prest ali que é pra você jogar contra bot é praticar. Agora isso significa hora, muita gente sabe disso. Filho dinamite. Nossa, mais reinos doces, mano. Por pouco perdi. Mas beleza. Opa, mais um. A gente coleta tudo. Gente, esse jogo aqui eu adoro muito, velho. É a minha ficha aí, que é a minha foto. Vocês veem ali que é do tal que tô Corrida do Ouro, porque eu adoro esse jogo. O
jogos que eu mais adoro é o Brawl Stars e o Taco Corrida do Ouro. Ó, o que eu mais gosto é Subway Surfers, Taco Corrida do Ouro e Brawl Stars. Mas o que eu gosto mais é do Brawl Stars. Jogo sensacional. Como você sabe, todo dia é vídeo de Taco Corrida do Ouro. E hoje vai ter vídeo de Subway Surfers, viu, gente? Então fica ligado aí no canal. Hoje vai ser 6 horas ou 3 horas. Até mais 5 horas. Isso eu consegui coletar. E me arrisquei, mas eu consegui. Quando você vai se arriscar pra pegar alguma coisa, nossa, irmão, você tem que ser um pro player de verdade, hein? Tipo, é que tô muito concentrado. Será do skate? Esse vídeo que eu acho que vai ser 7 minutos. Mano, eu só vou jogar Sociedade do skate só pra... Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Tchau. E vai ter o terceiro vídeo, hein?